Em nome do povo macabuense, declaro aberta a presente sessão e solicito o primeiro secretário que faça a leitura do versículo bíblico. Todos os presentes fiquem de pé. Glória a Deus. Porque por meu intermédio se multiplicam seus dias e anos de vida te aumentarão. Amém. Solicito o primeiro secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Carlos Augusto de Paula Barbosa, Jorge Luiz Silva Andrade, José Marcelo Moço Neto, Lucas Pereira Madureira, Marco Antônio Oliveira da Silva, Marco Aurélio da Silva Bueno, Natália Silveira Braga, Sandro de Oliveira Dalmas, Taiguara Bueno de Souza Tavares, Charlie Ribeiro dos Santos Viana. A número regimental, senhora presidente. Wagner Inácio. Wagner dos Santos Inácio. Após a chamada, antes da início da leitura do expediente, conforme previsto no artigo 156 do Regimento Interno, coloco em votação a ata da sessão do dia 29/4/2024. Quem estiver de acordo, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Solicito o primeiro secretário que faça a leitura do expediente. Ofício 010/2024, do vereador Guta, à Secretaria de Promoção e Defesa Civil, solicitando providência junto à empresa Enel, para que seja realizado poda das árvores no trecho da estrada da FEEM até o SICAP Rego Barros. Ofício 011/2024, do vereador Guta. Senhor secretário, cumprimentando cordialmente, sirvo-me do presente para solicitar também o patrulhamento da entrada da FEEM até o SICAP, tendo em vista que o local está com muitos buracos e que vem trazendo grandes transtornos aos funcionários que lá trabalham e precisam transitar. Ofício 101/2024, do Gabinete da Presidência da Câmara, ao Secretário de Saúde, solicitando que providencie um celular com aplicativo WhatsApp para agendamento e disponibilize um servidor exclusivamente para a realização dos agendamentos de consultas e exames. Ofício 102/2024, da Presidência da Câmara, ao prefeito municipal, solicitando que, através da Secretaria Municipal de Segurança Pública, seja disponibilizado um agente da Guarda Civil Municipal para dar suporte à Igreja de Macabuzinho. Requerimento número 9, do vereador Jorge Luiz Dal. Requer informações sobre a atual fase do processo 0800-750-07-2023, de autoria do Poder Executivo, em desfavor dos herdeiros, senhor José Ezequiel da Silva, bem como informações sobre as medidas realizadas pelo Executivo para a implementação da Lei Municipal de Saneamento Básico, na forma da Lei 14.026, de 15/7/2020. Requerimento número 10/2024, do vereador Jorge Luiz Dal, requer informações sobre a atual fase de processo da ação civil pública 00197252 de 2019, de autoria do Ministério Público, que trata da implantação de serviço municipal de transporte coletivo urbano, bem como informações sobre as medidas realizadas pelo Executivo Municipal para a implementação da Lei Municipal de Mobilidade Urbana na forma da Lei 12.587 de 3/1/2012. Requerimento 11/2024, do vereador Jorge Luiz Dal. Requer informações quanto ao motorista do Conselho Tutelar. O nome não cita. Requerimento número 12/2024, processo 12, do vereador Jorge Luiz Dal. Requer que seja informado se há, no âmbito da administração pública do município de Conceição de Macabu, setor especializado de atendimento de mulheres vítimas de violência. Indicação número 20/2024, do vereador Carlos Augusto Guta. Indica a contratação de empresa para transporte de atendimento a aluno que estuda em Macaé no turno da manhã. Projeto de lei ordinário número 8/2024. Autor,
Prefeitura Municipal de Conceição de Macabu dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária, a LDO, de 2025, do município de Conceição de Macabu. Era o que constava. Excelência, inversão de pauta, por gentileza. Coloco em votação a inversão de pauta. Quem tiver de acordo, permaneça como está. Aprovado. Senhora Presidente, o projeto de lei é em primeira votação, no momento, posterior à segunda votação. A emenda é a LDO, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária do município para o exercício financeiro de 2025. Ela veio completa. A mensagem é 09/2024 e abaixo transcreve-se. Projeto 09 de 2024, em discussão. Não havendo quem discuta, primeira votação da LDO. Quem tiver de acordo, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Era o que constava. Passamos agora ao grande expediente. Com a palavra, o vereador Carlos Augusto Paula Barbosa, por 5 minutos. Senhora Presidente, demais vereadores, aquele que nos assiste aqui no plenário da casa, que nos ouvem pelas redes sociais, uma boa tarde. Não poderia deixar de cumprimentar e parabenizar todo o trabalhador do município de Conceição de Macabu pelo dia 1º de maio. Né? Ontem estive na parte da manhã lá no ginásio poliesportivo, tomei o café da manhã lá com os servidores, onde teve o torneio lá de algumas secretarias, e um evento importante, uma festa do trabalhador, e a gente fica feliz porque o trabalhador ontem pôde comemorar o seu dia com pagamento na conta, com o adiantamento do cartão do servidor na conta. Esse cartão que hoje coloca R$ 436 mil de movimento no comércio da nossa cidade. Então, parabéns ao servidor, e muito especial ao servidor do município, ele que ajuda a manter acesa, né, o nosso desenvolvimento. Então, parabéns a todos os servidores municipais do município de Conceição de Macabu. Feliz pelo servidor, estava vendo aqui uma manifestação, vereador Charlie, na cidade de Santa Maria Madalena, onde a categoria de professores estão até hoje lutando para receber aquele aumento que o prefeito de Conceição de Macabu, Valmir Lessa, deu ao servidor. Não só Madalena, muitos municípios da nossa região estão esperando esse aumento que foi dado pelo governo federal e que os municípios, muitos não acataram, mas o município de Conceição seguiu, e hoje a gente está vendo aqui manifestações. E estou aqui com a foto lá da Câmara de Santa Maria Madalena, onde os servidores foram pedir ajuda, foram pedir socorro para que eles possam conseguir o aumento do seu salário. A parte, velho. Concedo a parte. Só para ilustrar o discurso do senhor, e voltando também no outro assunto aí, sobre o cartão, a importância que tem esse cartão para o servidor e para o comércio.
a maioria do servidor ganha um salário mínimo. Então, esse cartão complementa a renda familiar na compra. Então, é muito importante e cada vez mais sendo valorizado o servidor público. Em questão também está essa manifestação ali. Eu só tenho uma coisa a dizer, que esse governo, o do prefeito Valmir Lessa, ele, por servidor, está sendo excelente. Tem algumas coisas que tem que melhorar, uma classe, outra, tal, mas isso aí é normal, não dá para agraciar todas, porque o município, todo mundo sabe que é pequeno, tem receita pequena, então, mas devagarinho está chegando lá. Obrigado. Obrigado, vereador. Estou encaminhando um ofício à Secretaria de Defesa Civil, na pessoa da senhora Joana, que hoje exerce o cargo de secretária. Durante o tempo de Baiano, a gente andou conversando, mas não foi para frente, no que diz respeito a uma parceria com a Enio para fazer a poda das árvores da entrada da FEEM até ao CICAP Rego Barros. A rede está toda tomada de árvore. Eu já entrei em contato com dois funcionários da Enio, que me informou: vereador, só estamos aguardando chegar um e-mail que a gente faz uma programação, em 4 dias a gente vai lá, desliga a rede, para que se possa fazer uma poda em parceria. Então, mais uma vez, eu queria pedir encarecidamente à Secretaria da Defesa Civil, porque na época, Baiano, não, nós vamos resolver, já mandei o ofício, já mandou, não mandou, e até hoje nada foi resolvido. Qualquer chuva que dá, vereador Sandro, desarma lá, e fica aqueles meninos que moram lá no CICAP sem luz, um dia, são meninos especiais que precisam tomar remédio, né? Aí não funciona um ventilador, não funciona um liquidificador para fazer uma vitamina para os meninos, e também os moradores que lá moram, ficam sem energia. Então, uma coisa fácil de resolver, a Enio está à disposição, mas precisa que seja feito um planejamento que encaminhe esse e-mail, para que eles façam a programação em 3 dias, informam, ó, tal dia nós vamos fazer o desligamento. Mais 2 minutos. Para poder fazer esse trabalho tão importante, eu concedo a parte. Parabéns pela pauta. Hoje eu passei a manhã toda com a equipe da direção da Enio, onde fui levar a eles uma reunião da localidade de Conceição de Macabu, que fizemos aqui a audiência pública, e, mediante isso, eu levei algumas localidades, como FEEM, Piabas, São Pedro, que no dia aqui teve reclamação, que leva lá 5, 6 dias sem energia, Santo Agostinho, Santa Maria, enfim. E eles falaram, citaram esse assunto sobre desligamento, que eles podem fazer um desligamento por mês, mas para isso precisa ter um acordo, né, junto ao poder público para poder resolver isso, até porque são eles que têm que vir notificando para poder, cada morador, para poder avisar que vai ficar desligado naquele período. Para isso tem que ter essa parceria entre o poder público e a Enel. E eles me falaram que a situação da FEEM já está na programação deles, dependendo agora só essa situação da prefeitura para poder resolver esse assunto. Obrigado, excelência. Obrigado, vereador. Outra situação também que diz respeito lá à FEEM, de acesso ao CICAP, né, isso eu venho pedindo há mais de ano. E até hoje não foi resolvida a questão daquele trecho de estrada, da entrada da FEEM até lá o CICAP. Eu tirei umas fotos lá. É um trecho intransitável. Principalmente, se precisar sair às pressas lá com um daqueles meninos passando mal, está arriscado o carro quebrar. Está com muito buraco. E lá, além de ter os meninos que moram lá, tem os servidores que vão trabalhar, vão de carro, vão de moto. Tem os moradores lá de dentro que precisam desse auxílio. Então, eu queria pedir ao secretário Abílio que ele possa estar olhando com carinho essa situação. E, para encerrar, senhora presidente, eu fiz uma indicação
no que diz respeito a um estudo profundo, urgente, para que se possa contratar um ônibus para atender os universitários na parte da manhã. Eu tive com um grupo de 18 jovens que estão estudando na parte da manhã, fazendo diversas modalidades de faculdade, farmácia, odontologia, enfim, diversas questões, e estão sem condição de ir para Macaé, para se deslocar todo dia, passagem cara, e queria pedir encarecidamente ao prefeito municipal, à secretaria de governo, à secretaria de educação, os órgãos competentes para que possa resolver essa questão desse ônibus para atender esse jovem que precisa estudar. Obrigado pelo tempo cedido, uma boa noite a todos. Vereador Guto, o senhor trouxe duas pautas muito importantes aqui. A primeira, sobre a entrada do SICAP de Rego Barros. Levei até o secretário Abílio lá na terça-feira, para a gente estar olhando, para que ele pudesse estar indo próximo lá, ver realmente de perto o que está acontecendo. A estrada está sendo fechada, os canos ali estão sendo expostos pela vala que está sendo formada ali, e ele se comprometeu, na próxima semana, estar indo lá fazer esse reparo. E o segundo é esse grupo de jovens que também me procurou. Estive lá na prefeitura também, na última terça-feira, para falarmos com o prefeito, pois há um abaixo-assinado, eles fizeram um abaixo-assinado, orientei que fizesse esse abaixo-assinado, entreguei lá ao prefeito, e ele falou que vai estudar a viabilidade de estar dispondo desse ônibus aí para estar atendendo, que é tão importante para os nossos jovens macabuenses, já que tem atendido tantas famílias, tem sido importante para tantas famílias, e hoje também a gente está na luta por mais 19. Então, a gente está junto nessa mesma batalha aí. Gostaria de passar agora a palavra para o vereador Jorge Luiz da Silva Andrade, por 5 minutos. Excelentíssimo, senhora presidente, excelentíssimos senhores colegas vereadores, assistentes aqui presentes, aqueles que nos acompanham pelo YouTube, meu boa tarde. Senhores colegas vereadores, nós, quando optamos em colocar o nosso nome para ser candidato a vereador, e com a graça de Deus chegamos lá, nós sabemos que existe o ônus e existe o bônus. Assim como o vereador Neto, também quando resolveu ser policial militar, teve ciência de que haveria o ônus e o bônus da profissão. Toda profissão, ele tem o ônus e o bônus, senhor. Por que que estou dizendo isso, vereador Guto? Ontem, feriado, eu fui acionado como vereador, presidente da Comissão da Criança e do Adolescente dessa casa, sobre uma situação, vereador Sandro, que envolve duas crianças. Ao tomar conhecimento, fiz uma ligação com a guarnição que estava participando da situação, e era uma questão de duas crianças que foram libertadas de um cárcere privado. Em nossa cidade, senhoras e senhores, presta bem atenção. Faltou o quê? Apoio. Apoio, assistencialismo de quem? Conselho Tutelar de Conceição de Macabu e por parte da Secretaria de Promoção Social. Libertar as crianças foi o de menos para esses bravos policiais. O problema foi depois, para onde levar essas crianças, quem vai dar assistências a essa criança, e começa o jogo de empurra. Não tem carro, se tem carro, não tem motorista. Até onde eu sei, o Conselho Tutelar de nossa cidade possui 2 carros, né? Ah, não tem motorista de plantão. Como que não tem? Então, estou fazendo um pedido de informação aqui hoje, número 011, que pergunta qual o quantitativo de veículo do Conselho Tutelar. Quantos motoristas existem no Conselho Tutelar do município com seus respectivos vínculos? Qual a escala semanal desse motorista de segunda a sexta, finais de semana e feriado? Se ainda que, eventualmente,
agentes da Defesa Civil Municipal conduz veículo do Conselho Tutelar do Município a serviço do mesmo ou da promoção social. Requer ainda com derradeiro a relação das viagens realizadas a partir de janeiro de 2024. Quando colocaram o nome para ser conselheiro tutelar desse município, sabiam que existia o ônus e o bônus, vereador Guta. Tem mais, não deu tempo hoje. Vou oficiar o secretário de segurança desse município, como também o capitão, se existe, é do conhecimento dele, se já existiu ou se vem existindo o fato de conselheiros serem chamados para alguma ocorrência e dizer que em tal bairro não vai ou que não pode ir. Não existe isso. Não existe, senhoras e senhores. Tá? Duas crianças libertadas de um cárcere privado e começa o jogo de empurra, vereador Santos. Aí não se pode dizer que é falta de motorista, porque hoje tem motorista que virou diretor de hospital Ana Moreira, tem motorista que está lá na licitação, se está cedendo, porque tem motorista sobrando na prefeitura. Basta fazer uma pesquisazinha. Até há poucos dias atrás, durante 15, 20, 10 anos, guardas municipais, quando foi criada a Defesa Civil, foram cedidos para a Defesa Civil. Tiveram que retornar agora. Porque alguém entrou na justiça, né, alegando desvio de função. Mas por que nós temos hoje em nosso município motorista em desvio de função? E uma das alegações do Conselho Tutelar é de que ele não tem motorista próprio. Nós vamos querer saber, o nosso mandato vai querer saber, porque as crianças de nosso município, principalmente as que sofrem maltrato, quando se torna do conhecimento que a Polícia Militar age, que a Guarda Municipal age, que a população denuncia, tem que ser resolvido o mais rápido possível, senhoras e senhores. Mais 2 minutos. Não se pode duas crianças ser libertadas de um cárcere privado e começar um jogo de empurra. De empurra para lá, empurra para cá. Junto também, vereadores, tinha uma mulher. Por isso que hoje também estou entrando com requerimento, solicitando ao prefeito municipal se existe, por parte do atual governo, algum órgão para atender essas mulheres que sofrem de violência, não só da Maria da Penha, vereador Gaúcho, mas também, né, qualquer tipo de violência. Porque a polícia vai lá, resgata. E depois, como é que fica? Vai ficar o relento jogado na praça? Tem que ter um grupo, um núcleo de assistência para atender essas mulheres, tem que ter um núcleo de assistência para atender essas crianças que sofrem com maus tratos. Não vamos fechar os olhos, porque existe, senhoras e senhores. Não vamos dizer, a nossa cidade não tem. Tanto que tem que ontem a Polícia Militar libertou duas crianças e uma mulher. E nós não podemos mais ficar esperando esse jogo de empurra. Vou preparar aqui, senhora presidente, hoje procurei aqui a procuradora dessa Câmara, não achei, mas espero... Hã? Nós estamos sem ser procuradora? Então, assim que a senhora nomear o próximo procurador, procuradora, quero sentar, vou preparar um relatório sobre uma série de coisas que tem chegado para mim, sobre o Conselho Tutelar, atendimento da criança e do adolescente desse município, e vou encaminhar o MP, e dou a quem doer, que minha função aqui como vereador, de fiscalizar, minha função como vereador, presidente da Comissão da Criança e do Adolescente, é de proteger essas crianças. Porque quem está à frente tem que ter a coragem e a determinação para se fazer o serviço que tem que ser feito. O salário de conselheiro é bonito, é jeitoso, mas também tem um ônus, senhoras e senhores. Então, vou concluir com 1 minuto, senhora presidente. Tem um ônus. E a gente espera que o atual prefeito, que o atual governo tenha esse núcleo de atendimento à criança e ao adolescente de nossa cidade. Se não tem, que crie esse núcleo de atendimento às mulheres que sofrem com violência nessa cidade. E, pasme, vereador Sandro, me liga ontem
a secretária de Defesa Civil. Ela, vereador, se eu soubesse que você estava precisando de um motorista, eu tinha arrumado. Já mandei o agente da Defesa Civil ir lá pegar o veículo de plantão, é para atender a ocorrência da Defesa Civil e não servir de motorista para conselheiro tutelar, para o conselho tutelar. A chefia de transporte desse município tem que colocar lá à disposição 24 horas o motorista de plantão, o conselho tutelar funciona 24 horas. Tem que ter. Eu acredito que o juiz, o MP de nossa cidade, meritíssimo senhor juiz, vai adorar saber que o conselho tutelar não tem um motorista para atender eles. Vai adorar. Você quer a parte, vereador? Quero a parte, vereador. Concedo. Eu acredito que eu posso responder uma ou duas perguntas aí, porque todo mundo sabe que eu sou motorista da promoção e o conselho tutelar é vinculado à promoção social. Motorista lá tem, de segunda a sexta, de 8 às 17 horas, que é o a carga horária nosso. De todos os motoristas que fazem concurso, a carga horária é essa. Só que é o que o senhor falou, e eu até agradeço por puxar esse assunto, porque eu estou na prefeitura há 12 anos e nunca teve plantonista motorista do conselho. Sempre teve. Há uns 3 anos para cá, eu fiquei até um ano de 2021 todo como motorista lá. Esse ano é o motorista Antônio, que é o motorista do conselho, só aí a carga horária dele é de segunda a sexta, de 8 a 17 horas. Então, lá tem o dia. À noite e final de semana, aí essa executivo lá, precisou até para a guarda, eles ligam. Eu terminar isso aqui para puxar o outro. Então, sempre precisou, mas não tem motorista de plantão mesmo. Isso vai buscando dentro do executivo. Teve o concurso que venceu, que prorrogou. Estava até tentando, em cima da folha, puxar os motoristas para fazer esse plantão. Eu, na minha opinião, já falei isso lá na secretaria, com o secretário, com o ex-secretário, não sei, que para o conceito ter lá, já tem um de dia. Tinha que puxar os concursados de 24 horas, que teve nesse concurso também, pela primeira vez, se eu não me engano. Não, já teve de ambulância também, mas isso mesmo, só tinha para ambulância. Desse último concurso agora, teve 24 horas para o executivo, para a prefeitura. Então, poderia sim puxar dois ou três, não, aí eu acho que a conta seria 4, mas isso aí eu não entendo muito. Então, precisa mesmo. E a questão dos conselheiros, eu, como fico lá, fiquei muito tempo lá, e ainda dou um suporte, às vezes, quando o motorista falta por doença ou até alguma coisa, eu dou um suporte lá, às vezes, e os conselheiros lá trabalham, eles não... Eu, na outra gestão, e nessa que eu acompanhei, eu nunca vi eles fugir do problema. Eu não entendi o porquê eles não foram acionados antes, porque eles que acionam a polícia, para poder ir de encontro, eles que acionam, porque eles que têm que saber do direito da criança e do adolescente. Então, a pessoa liga para eles e eles entram em contato com o motorista, aí não sei quem é, com a guarda, com a polícia militar. Então, eu não entendi o porquê que teve esse mal entendido. Mas, em cima do motorista, é isso que eu queria explicar, que tem o do dia, que é a carga horária do concursado lá, que é até o motorista Antônio, da promoção, que é vinculado, e o plantão fica nesse... Não tem fixo, aí fica nessa, dependendo do executivo. Obrigado. A parte. Senhora Presidente, demais colegas, público em geral, minhas continências. Vereador, só para poder ilustrar e dar uma esclarecida, não necessariamente a ocorrência chega no Conselho Tutelar. Ligou o 90, há um crime, a Rádio Patrulha vai para o local. E, no local, a avaliação do comandante da Rádio Patrulha, ela faz contato com o Conselho Tutelar. Só para poder corrigir aí. Obrigado. Concluí aqui, senhor presidente. Vereador Neto, na parte, respondeu um questionamento do vereador Charles. Geralmente, a denúncia ela é feita, as pessoas precisam
prefere fazer no disco de denúncia da Polícia Militar, por isso que a Polícia Militar chegou primeiro ao local. É um pouco diferente de Vossa Excelência, eu não estou nem dizendo que os funcionários tutelares, os conselheiros tutelares, estão fugindo não fogem do serviço. Mas um pouco diferente de Vossa Excelência, eu tenho recebido outras demandas, tá? que tem sim se recusado. Então, a gente vai preparar esse relatório aqui, vai conversar com o comandante, vamos conversar com o comandante do DPO aqui da segunda CIA, com o secretário de Segurança Pública, para que isso agora seja relatado. Conselheiro que se negar, foi chamado, eu não posso ir porque eu tenho um problema aqui, porque eu não posso entrar em tal bairro, que o GM, ele relate o nome do conselheiro, o horário e dia, e encaminhe para essa casa aqui, que daqui nós vamos encaminhar para o MP. E assim também a gente vai solicitar o comandante da Polícia Militar de Conceição de Macabu. Se recusou aí, faz um relato de horário, dia, né, e o nome do conselheiro, e envia para a gente aqui, que nós vamos tomar a providência em relação a isso daí. E a gente espera que o chefe do Executivo solucione esse problema o mais rápido possível, né, no caso da questão da agressão à criança ou adolescente, como também as mulheres vítimas de violência em nosso município. Agradeço. Não havendo mais matéria... Senhora presidente, para requerer aqui. Para requerer, vereador Dal. Senhora presidente, está aqui. Eu recebi hoje aqui, senhora presidente, o ofício da senhora, de número 9524, convocando as comissões permanentes, né, para fazer uma visita, só para que seja feita uma visita na escola municipal Roseno Fontes Tavares, e no meu caso aqui como presidente da comissão de saúde, era para analisar a água da escola Roseno. Quero informar a senhora que nós tive lá, né, a comissão de saúde esteve lá, representando lá, eu, vereador Guta e vereador Gaúcho, somos da comissão de saúde, recolhemos a água e vamos encaminhar para a senhora para que a Câmara possa estar contratando um laboratório para avaliar a análise da água, porque nenhum de nós vereadores, a gente sabe a limitação da gente, não somos químico, quem vai ter que analisar isso aqui é um químico, um laboratório, aí nós vamos encaminhar para Vossa Excelência para que a Câmara mande para um laboratório, e o laboratório vai dizer se essa água aqui é própria ou imprópria para uso dos alunos. Obrigado, senhora presidente. Não havendo mais matérias a serem tratadas, declaro encerrada a presente sessão. Para requerer, vereador Sandro. Quero deixar um pouco, elucidar essa situação dessa visita às escolas. A comissão perfeitamente fez o trabalho dela. E o que eles estão solicitando nesta casa também é bem plausível, porque a casa, eles não têm que disponibilizar recurso nenhum para poder resolver esse assunto. E, para antecipar todos esses assuntos, essa água só pode ser retirada no dia que for fazer a coleta, no dia que for fazer o análise que é levado ao Instituto Noel Nunes, no Rio de Janeiro. Então, esse instituto que sempre faz, então, pouco que eu sei, o meu conhecimento sobre isso, eu sempre faço esse tipo de serviço da Petrobras, eu posso, já fiz aqui pela prefeitura uma vez, então, tem que colher no dia, essa água tem que ser levada no dia para poder fazer, da coleta, para poder fazer o análise. Obrigado. Não havendo mais matérias a serem tratadas, declaro encerrada a presente sessão. Fiquem todos com Deus e uma boa noite.